Como açougue, você tem que chegar todo dia 3 horas, 4 horas da manhã. Então, de domingo a domingo. E é muito difícil você estudar, né? Porque para chegar no açougue de 3 horas, você tem que se acordar 2 horas da manhã. Então, foi daí onde eu comecei a ajudar meus irmãos, meu pai, dentro do mercado público de afogado. Primeiro, eu comecei vendendo osso e galinha. E aos 18 anos, eu recebi uma oportunidade num açougue que meu irmão tocava, que era Box 77, que é onde ficou conhecido como açougue do Nelson, né? E daí então, o Box funcionava sexta, sábado e domingo. Eu comecei a vender uma bandinha de carne e daquilo ali, muitas pessoas, antigamente, pessoal de restaurante, bar e alguns povoados pequenos, comprava carne para vender nesses bairros mais pobres. É, aí foi, começou a trabalhar comigo, começou a me ajudar na parte financeira, né? E eu comecei a entregar carne nesses bairros mais pobres, numa caminhoneta, numa Kombi. Eu era o lombador é aquele que carrega o barco boi. Eu ia receber e ali foi ficando pequeno. Foi quando eu comprei uma casa na 21 de abril. É porque não dá para ver direito aí. Eu fiz uma pequena câmara. E essa câmara, eu recomecei já por comprar carne dos machãs que já batia aqui. Em 2000, a Master Boy foi em 2020. E em 2004 eu já comprei um prédio da Parmalat. Toda a vida morei de aluguel, né? Eu, todo o capital que eu começava a ganhar, eu comprava à vista de quem não tinha crédito e comprava a prazo de quem me dava crédito. Fazia de tudo para ter crédito. E chegou uma hora que eu queria, era só comprar a vista, porque tinha um capital. Na época eu queria comprar um apartamento, eu morava em apartamento alugado, né? E nessa época, graças a Deus, eu não comprei. Por quê? Foi na época que apareceu um prédio aí na Parmalat. É... Hoje a Master Boy tem mais de 800 itens. Muita gente vê a Master Boy, we'll be right back.